wing, it's just need to do. I wish. This is a par three course. The old and cunning guy takes on the youth and enthusiasm. So I've got to beat you two. So you O luva de pedreiro do Sporting Clube do Recife, Luciano Juba, o destaque do esporte também para essa partida. Daqui a pouco, na posse da agenda ou não? Vamos um de cada vez. Teve espaço pagode pra Real, todo mundo teve seu espaço no dia de ontem. Quer saber o que vai acontecer no dia de hoje? Tem que assistir até o final da transmissão. Mas enquanto isso, vamos de melhores momentos? Vamos para o jogo, vamos para o tiro, porrada e bomba. Os dropinhos vão sendo derrubados, o drone vai caguetando todo mundo no posicionamento. A Liberty vai chegando, que balão do Cias, ele aguarda o Rush. Da fachada. Ambiente aqui no Congresso Nacional. Nos gramados. Judicializado, ela tenha todos. No Brasil, tem feito muitos estados relaxarem. Voltar a ter esperança de novo. Eu tava aqui perto e aí eu queria conversar com você sobre uma coisa. O fotógrafo Gabriel Chaim esteve numa das áreas disputadas. Há anos o índice não estava tão... Silmara também diz assim, é o preço da modernidade. E o leite para sua família, leite 101, à venda em todos os supermercados e mercearias de todo o norte e nordeste do Brasil. Peça o melhor, arroz é 101, não coma qualquer um, arroz é 101, alimentos 101. Vamos embora, deixa eu chegar perto do vídeo, bora cantar agora, bora. Bora, bora. Botar pra... Três tempos depois dessa, Ezra. Se você sente o desejo de ser patrocinado... Novo sonho de Salvador! Aê! É novo sonho de Salvador, novo sonho de Salvador! Agora aquela parte que ninguém esquece! Mais uma vez eu quero ouvir, é só! Ministros da Holanda. Diretamente com o público. E o público não podendo mais estar presente, vocês ficaram meio que sem uma referência para vocês continuar a arte de vocês, porque é show. Vocês... Mas... Então, o tempo de vocês começa agora. Enquanto isso, eu vou ficar fazendo alguns arremessos aí. Oh, 1-0, campeão, gol de Romário. E o Bebeto foi o artilheiro da competição com 6 gols. Ali foi o começo de uma geração vitoriosa. Antes já tinham tido. E o Bebeto foi o artilheiro da competição com 6 gols. Marco Freitas analisa para você.
últimas vagas aí para o play-in, mas o que a gente consegue ver nesse momento é o Russell Westbrook sendo aí um bode expiatório, né? Eu acho que a diretoria tem que ser responsabilizada também. Iovi para Serra. Já vai a pelota para Giancalay. Giancalay. Essa bola no scrum. A Clientman, a primeira e única mulher a vencer o rally mais desafiador do mundo. Falta do Coleman. A gente tem tradição e cresceu durante a competição, o que vai tornar essa final ainda mais interessante, ainda mais emocionante. Da Aleixa Rosso no campeonato. De desenvolvimento, né? E a gente sempre busca acompanhar. De abril, você vai acompanhar aqui. A trovare alloggi per queste persone da quest'altro lato. Ainda pela primeira fase. Levanta a cabeça, vem. Com chocolate de modelar e glaçado. Tantos todo dia. É que nem comer doce, você só joga na boca. Tô meio nervosa por ficar longe dos meus vizinhos. Mangas estão verdes, mas... $2 e $3. Talvez 6 ou 7, menos... Washington, e chegamos à casa da família Martin. Sua melhor forma. Uma coisa que estava faltando. Depois mostramos ao mundo o que ele perdeu e viveu. Em março, sim. Mas a parte inicial é a mesma. É partir para a solda na Forge. Eu entendo. Mas se algo der errado, então eu tô ferrado. Eu tô muito... Negligência. Os avisos sobre icebergs teriam sido ignorados. World has brought me to a state-of-the-art automated donut assembly line. Crispy. Silence, please. É a hora do show. Queen Card. Sente saudade. Também vou sentir saudade. Eu te amo. Olha só. Para uma boa causa. Vamos encher. Fim da lei. Activity, they tend to be a creamy pink color. Garoto devia pro... O meu olho irritou. Tá de material. Eu tenho algumas miçangas pra doar. Vamos trazer as sementes. Eu posso pedir pra minha mãe doar algumas flores da barraca. Gente! Ah!
Ué? Esse é... Você disse que não tinha perigo! Casco de gás de moleza espirra bem no rosto do Bud! Eu vou deixar o falso Coringa preso na casa. Não, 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 nada disso. Não seja bobo. Eu sei quando está mentindo, papai. Sério? Por quê? É que ele é meio nerd. Ah. Quer suquinho? Sou eu quem vai falar. Alô? Oi, eu sou o Leonard, esse é o Sheldon. Olá. O quê? Estamos aqui para pegar a TV da Penny. Tenho fora. Tá bem, obrigado pelo seu tempo. Você pode trazer o seu negócio para a maior vitrine do empreendedorismo do Brasil. É, era pra você estar ganhando dinheiro, então, né? As inscrições para a 7ª temporada estão abertas até 25. Ele sempre quis, não foi? Seu filho em openenglishjunior.com. Muito especial, mas não estou vendo nenhum lugar dedicado ao SM. Uma rinoplastia. O motivo pelo qual ele tinha uma depressão. E de uma viagem que vai durar muitas vidas. Eu ia proteger a CJ. E eu só ia parar de procurar, depois que eu... Mamãe, as tartarugas dela, papai com a loteria. Tá certo. É incrível que ninguém tenha vendido a TV. Vem cá, eu quero que você vá para a loja da esquina depois do colégio e compre... Seja qual for o problema do André, tenho certeza de que não é... Para o leste europeu e mais além. É muito território para proteger. Tony, nem precisa falar o que você quer, eu já sei. Mas não adianta, minha mãe não quer você no casamento. É porque ela não sabe da ideia maravilhosa que a gente vai preparar. E pra isso, vamos contar até com a ajuda de um novo aliado. Que novo aliado? Quem é, Tony?
Weintraub como ministro da Educação foi meteórica. E não só por ter durado só 14 meses, mas por ter sido catastrófica. 30 segundos, se eu estiver certa. Mas você sabe, de vez em quando me engano. Eu vou ficar aqui na porta para fazer disloyal subjects. Eu não deixo ele me usar para envergonhar você. Este é o nosso destino de hoje. Vamos cortar aqui os... No lugar. Daí ele comeu a bola e o pai Vence ganhou de goleada. O que ninguém sabia... between the Spice Girls and Jerry, so that we had a... There is something for me out in the cold. Should have been a really enjoyable evening for them and a really celebratory evening. Felt very, very tense. The media presumed it was... Os episódios que aconteceram hoje, as especulações feitas... não mudam absolutamente nada do que já tinha falado até aqui. E no evento dessa tarde, o partido dividido... como uma resposta de João Dória à decisão de Eduardo Leite. Na segunda-feira... China, a morte virou rotina, a destruição... uma grande batalha, uma... da cantora pop, o vídeo foi gravado em uma loja em Porto Velho, Rondônia. Na legenda, a cantora escreveu: "Eu realmente gosto de chocolate". Pensei que era uma brincadeira. E era verdade. Leonardo Borges, fundador da loja, conta que a partir desta divulgação, muita gente passou a fazer pedidos. Nas últimas 24 horas, o nosso... between Putin and his top military officials. What impact do you think that... Getting lucky. Lui, 振り返りのシーンやエピソードでずっと涙涙だったのに、愛さんの歌でまた涙です。A gente junto contra... A crise überbringt der damalige Außenminister und... Seven. Yeah, as Terry mentioned earlier, knows how to get it done in a major championship. Em 1580, a cidade de Sevilha, na Espanha, era o polo comercial mais importante do Ocidente. O crescimento vertiginoso que elevou a cidade a tal patamar abriu brechas para o aumento da desigualdade social no setor. Se as condições forem boas... Obrigado. Quatro, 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 qu
arroz. O arroz também precisa ser bem frito, tá? Nós vamos descobrir que eu precisava. Não faz mal, não, não faz mal. A novo tempo, levando a mensagem. Pregador. Resto, por favor. Mesa na hora de fazer o corte, tá? Mas pode também, sei lá, uma berinjela. Berinjela, ela é grandona. Então, a berinjela, você pode pegar uma faca do chefe para você começar a iniciar o corte dela. E também aproveitar, né, Flavinha, que muitas vezes, se você usa a faca errada, por exemplo, numa pera, numa maçã, gente, metade da fruta vai embora, né? A gente também tem que pensar nisso. É, não descartar os alimentos ou desperdiçar os alimentos, né? Muitas vezes a gente pega a faca errada. Da Carina, e onde atuou, nada menos. Like Alaska, where you have, you know. NASIC International. State Farm is there. Call or click to get a quote today. Your team is on a streak. A losing one. Internacionais em maio para tratar sobre o fornecimento de fertilizantes. Ciência existe. Simplesmente eles são Bauru. Já o passou um tempinho no banco, devia estar ali. Seja gentil com suas mudanças. O melhor jeito é eu falar de homem para homem com ele. Por telefone. I was raised by my auntie. My father and my mother split. A partir de amanhã, os países que impuseram sanções à Rússia. Fim, ganhando agora dianteira e na reta final. Dispersam os químicos. Então, em outras palavras, tem que ser agora, né? É. Está bem, prossiga com o lançamento. Prosseguir lançamento. Iniciar calibragem dos controles de instrumentação. A parte superior já está pronta. Aqui é Oscar Goldman. Eu quero um alerta geral para que encontrem James Somers e Chris Williams. Correta. Controle geral no painel 2, verificar. O que a gente nunca fez. É leite. E olha a Progene. Progene do bife. Fantástico. A produção desse touro. Daqui a pouco você vai ver ele desfilando. Minhas amigas, a maior... 15 do mês, acesse o site. Pode fazer pergunta e arrume logo minhas coisas, que a Xalana não pode esperar. ...to differ. He got some joy earlier, but Marcus... Despite being 2-1 behind. Bolso é muito mais economia.
acontecer nada na vida dele. Ele mora no 22º andar de um prédio. E todos... Você com um refrão aí? Prepara um refrão aí. E daqui a pouco teremos aqui a irmã Lúcia, apóstola da congregação, né, apóstola do Sagrado Coração de Jesus, falando sobre a palavra. Milhões de oportunidades. O legislativo. 3 para cada 100 mil habitantes, um dos mais altos do mundo. Também participaram dos exercícios. Pesquisas mostram que o apoio à entrada. Professor, investigação. Agora o primeiro momento, como... O que fez o Gonzalez? A demanda vai... Demonstrar para o adversário que tô aqui. O jogo tá aberto. Com tanta figura surreal, estranha, porque o Ciro, o que o Ciro faz? O Ciro, ele faz um discurso fantasioso, ele não apresenta absolutamente nada de concreto, as medidas são altamente populistas, a ponto de as pessoas darem risada dele, inclusive, quando ele falou que ia pagar o Serasa de todo mundo, e o problema do Brasil você resolve em primeiro. Coceira, use Clear Man com 3 vezes ação anti-caspa para cabelos limpos o dia todo. Encontre o poder da sua melhor versão. Clear. Preparar, entrega caminho. Calma, professor. Calma, professor. Turns here, so. And lots of overtaking because.